O ministro Ricardo Lewandowski, do STF, convocou uma audiência de conciliação para discutir a titularidade de Fernando de Noronha. O ministro é relator da ação em que a União alega que Pernambuco estaria descumprindo o contrato relativo ao arquipélago. O ministro marcou para a próxima quarta-feira, dia 25, audiência de conciliação entre a União e o Estado de Pernambuco. A conciliação é na ação em que o ministro é relator e a União pede que seja reconhecida a titularidade federal sobre o arquipélago. O governo federal alega que o estado de Pernambuco está descumprindo o contrato de cessão de uso da área ao conceder permissões indevidas para a construção de imóveis na praia, favorecendo o crescimento irregular da rede hoteleira da região. Já o estado de Pernambuco argumenta que a titularidade é garantida pela Constituição Federal. No STF, a União ainda alega que o Estado de Pernambuco não está apresentando a prestação anual de contas das atividades na ilha e os pagamentos mensais à União. A audiência de conciliação é um método de solução de conflito previsto no Código de Processo Civil e pode ocorrer até mesmo após o encerramento da ação. O objetivo é viabilizar a solução mais adequada para as partes. A conciliação está marcada para as três da tarde da próxima quarta, Quarta-feira por videoconferência.